Ai, gente, eu amo esse lugar. É ótimo pra pegar a poluição, assim. Falou a fumante de um maço por dia, né? Por isso mesmo, tem que saber administrar as coisas. Uma droguinha, uma fritinha. Ó, eu trouxe esses pãezinhos japoneses que eu roubei do trabalho ontem. Que gostoso. Gente, que fofo! É de feijão. É salgado? Não, é doce. Que gracinha! Não tô nem acreditando que eu vou ficar sem trabalhar de novo. Ai, amiga, de novo com isso? Tem que entender que coisa é essa de fase dourada. Ai, mas se fase vermelha já não abre quase nada. Mas campeonato de futebol pode, né? Que ódio. Sabe o que você devia? Era fazer show. Não tem erro. Menina, então, dá mais dinheiro, sabia? Tem que ter talento pra essas coisas. Eu fico toda atrapalhada com gente me olhando. Queria mesmo era sair de São Paulo. Ir pra um lugar mais calmo. Como se você fosse esse tipo de gente, né? Ah, mas se é pra ficar aqui. Pagando aluguel caro. Sem trabalho, sem cursinho, sem porra nenhuma. Caralho, eu prefiro ser abduzida. Você é da onde? Eu nasci em Fortaleza, depois eu fui pra Porto Alegre. Eu gosto de mudança. Mas agora, né? Ai, gente, é muito fofo. Não sei nem por onde começar. Eu sempre começo pelo cérebro. É que tu é insensível, né? Ai, que nada, viadinho. Se eu como o cérebro primeiro, ele morre de uma vez. Não fica sofrendo. Entendi. Bom, eu vou no nariz. Gente, e se o mundo acabasse? Ia ser bafo, né? Imagina presenciar isso. Ai, de jeito nenhum. Eu quero ficar velha, rica e poderosa. Só torrando na minha piscininha. Sabe aquelas velhas roucas de tanto fumar cigarro e a pele de galinha de tanto tomar sol? É. Mas ficar rico e poderoso dá trabalho, né? Pra não fazer nada quando tiver velho, é melhor não fazer nada agora e pronto. Dá trabalho ficar vivo, anyway.